cara, aqui é o Ben. Então, tem um boato correndo por aí de que tem um carro raro abandonado em algum lugar perto do festival. Pode valer a pena conferir. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 200 metros, mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Adoro quando você me liga. Sempre alguma coisa legal. Você tá numa boa fase. Vamos ver. Uau, cara, é um Lamborghini Miura. Meu Deus, um dos carros mais bonitos já feitos e foi simplesmente largado aqui, abandonado. De qualquer forma, belo achado. Mal posso esperar pra pôr as mãos nele. Beleza. Te ligo assim que deixar ele tinindo e pronto pra você pegar. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita.
rotatória, pegue a primeira saída. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Você chegou ao destino. Ok, vamos ver qual é a desse carro. Vamos pegar a estrada até o centro. Demora um pouco para se acostumar com a ilha. É diferente de tudo que vocês já viram no Horizon. Não esqueçam, não é uma corrida. Mas ninguém gosta de ficar em último, né? Metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Você ganhou um ponto de perícia. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. O The Island Tour é um caso à parte, separado das corridas em que você estava participando no continente. Você vai passar por vários campeonatos diferentes aqui na ilha. Cada um tem temas ou disciplinas específicas. Aqui você pode ver todos os campeonatos que fazem parte do tour. Conforme você for completando, vamos abrir mais campeonatos para você. Ganhe campeonatos suficientes e você será convidado para o The Island Tour Finale, que vai testar tudo o que você aprendeu aqui. O campeonato Extreme Off-Road. Alguns dos carros nele são pirados, então espero que esteja preparado. Beleza, te vejo por lá. Faça a volta quando for seguro.
Você chegou ao destino. Ok. Esse é um evento Rampage. São corridas off-road ponto a ponto, mas fique ligado na rota à sua frente. Tem vários obstáculos em algumas delas. Muito bem! Beleza, você deu a partida com a sua primeira vitória em um campeonato. Ok, você carimbou seu primeiro Island Tour Championship. Seu primeiro passo no caminho até a Island Tour Finale. Volte
volte até o centro para entrar no próximo campeonato do The Island Tour. Em 400 metros, vire à direita. Faça a volta quando for seguro. Recalculando rota. Em 100 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Como eu disse, ganhar um campeonato abre outros campeonatos para você competir. Dá uma olhadinha e escolha o próximo. Para deixar seu carro pronto para o The Island Tour, você pode acessar alguns aprimoramentos para ajudar a detonar o terreno complicado. Adicione pneus e suspensão de rally ao seu carro em qualquer garagem do Horizon. Nesse campeonato Modern Rally, você vai encarar algumas das nossas rotas de Rampage mais difíceis numa manhã de sol. Escolha uma corrida para completar primeiro. Ei, não precisa ter vergonha. Chega mais e vamos dar um jeito nele. A suspensão de rally é indispensável para o terreno extremo da ilha e aumenta muito a estabilidade do seu carro quando sair da estrada. Conjuntos de transmissão aprimorados correspondem às suas relações de câmbio de acordo com a tunagem do seu motor e permitem trocas de marcha mais rápidas, entre outras coisas. Os pneus de rally aumentam drasticamente a aderência e o controle quando você sai do asfalto ou se estiver pilotando em terreno molhado. Faça a volta quando for seguro. Em 100 metros, vire à esquerda. Metros, você chegará ao destino.
controle do carro foi incrível. Rivais é a melhor maneira de comparar sua habilidade com a de seus amigos. Você também pode ganhar dinheiro. Experimente. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Você chegou ao destino.
vitória. Parece que vocês estão curtindo mesmo a lista de experiências. Eu fiz algumas ligações e preparei uma nova lista de experiências com um novo conjunto de carros e desafios. Chegou ao destino. No topo da tabela. Bela corrida. Trabalho! Com essa você garantiu o seu segundo Island Tour Championship.
Ok, tá rolando um boato de que tem um carro lendário abandonado em algum lugar na ilha. O problema é que ninguém sabe exatamente onde. Você vai ter que procurar por ele. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Certo, esse é um campeonato Sport Utility Heroes. Escolha uma corrida e vamos nessa. Em 100 metros, vire à direita. Faça a volta quando for seguro. À direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 100 metros, vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Ao destino. Beleza? Esse é o seu primeiro evento de Brown. É um circuito off-road, mas adicionamos alguns obstáculos na pista, só para manter o suspense da coisa.
continue colecionando essas vitórias. Legal! Você ganhou a pulseira vermelha. Ei, se você quiser dar um pulo na garagem, seu Miura tá pronto. Sem pressa. Eu poderia ficar... olhando pra ele o dia todo. Você chegou ao destino. Cara, você achou mais um? Vamos ver o que temos aqui. O que é isso? MG? Isso é um 6R4. É um dos carros Grupo B mais doidos que já existiram. Vamos levar esse carro até a garagem. Você vai curtir muito esse aqui. Beleza, vou trazer esse monstrinho de volta à vida e te... ligo. Faça a volta quando for seguro. Calculando rota. Chegou ao destino. Este é o seu primeiro evento cross country em circuito. É um cross country em um circuito.
a volta quando for seguro. Recalculando rota. Em 100 metros, vire à direita. Em 200 metros, vire à esquerda. Chegou ao destino. Você levou essa! Beleza! Bom trabalho! Já foram três! Em 200 metros, vire à direita.